de José Lins do Rego, da obra Fogo Morto, primeira parte, o mestre José Amaro, ao som de valsa opus 69, número 2, de Chopin. Bom dia, mestre Zé, foi dizendo o pintor Laurentino a um velho de aparência doentia, de olhos amarelos, de barba crescida. Está de passagem, seu Laurentino? Vou ao Santa Rosa. O coronel mandou me chamar para um serviço de pintura na Casa Grande. Vai casar filha. O mestre José Amaro, celeiro dos velhos tempos, trabalhava na porta de casa, com a fresca da manhã de maio, agitando as folhas da pitombeira que sombreava a sua casa de taipo, de telheiro sujo. Lá para dentro estava a família. Sentia-se cheiro de panela no fogo, chiado do toicinho no braseiro que enchia a sala de fumaça. Vai trabalhar para o velho José Paulino? É bom homem, mas eu lhe digo, estas mãos que o senhor vê nunca cortaram sola para ele. Tem a sua riqueza e fique com ela. Não sou criado de ninguém. Gritou comigo, não vai. Grita, mas é bom homem, mestre Zé. Eu sei, a bondade dele não me enche a barriga. Trabalho para homem que me respeita. Não sou um traste qualquer. Conheço esses senhores de engenho da Ribeira como a palma da minha mão. Está aí o seu Álvaro do Aurora, custa pagar, é duro de roer, mas gosto daquele homem. Não tem esse negócio de grito, fala mansa, é homem de trato. Isto de não pagar não está na vontade dele. Também aquele Aurora não ajuda a ninguém. Muito trabalho, mestre Zé. Está vasqueiro, tenho umas encomendas de Gurinhem. Um tangerino passou por aqui e me encomendou esta cela e uns arreios. Estou perdendo o gosto pelo ofício. Já se foi o tempo em que dava gosto trabalhar numa cela. Hoje estão comprando tudo feito. E que porcaria se vendem por aí. Não é para me gabar. Não troco uma peça minha por muita preciosidade que vejo. Basta lhe dizer que o seu Augusto do Oiteiro adquiriu na cidade uma cela inglesa, coisa cheia de arrebiques. Pois bem, aqui esteve ela para concerto. Eu fiquei me rindo quando o portador do Oiteiro me chegou com a cela e disse, lá isto diz, por que seu Augusto não manda consertar esta bicha na cidade? E deu pela cela pressão.
Se eu fosse pedir o que pagam na cidade, me chamavam de ladrão. Mestre José Amaro sabe trabalhar, não rouba a ninguém, não faz coisa de carregação. Eles não querem mais os trabalhos dele, que se danem. Aqui nesta tenda só faço o que quero. É verdade, mestre Zé. Ouvi outro dia na feira do Pilar um figurão de Itabaiana gabando o seu trabalho. Lá de dentro da casa ouviu-se uma voz: Pai, o almoço está na mesa. Espera que já vou, gritou o velho. Não estou louco. Seu Laurentino, não faça cerimônia, a casa é sua. Muito obrigado, mestre Zé, tenho que ir andando. Fique para comer com a gente. Tem pouca coisa, mas dá. O pintor Laurentino aceitou o convite. O velho José Amaro foi já dizendo para dentro da casa: Sinhá, tem gente para o almoço. Enquanto se ouviu rumor de vozes no interior da casa, o mestre foi falando: Estou velho, estou acabado. Não tive filho para ensinar o ofício. Pouco me importa que não me procurem mais. Que se dane. O mestre José Amaro não respeita a lição de ninguém. Dentro de casa, o cheiro de sola fresca recendia mais forte que o da comida no fogo. Viam-se por toda a parte arreios velhos, celas arrebentadas, e pelo chão pedaços de sola enrolados. Uma mulher mais velha do que o mestre apareceu. Bom dia, seu Laurentino. O senhor vai desculpar, o Zeca tem cada uma, é almoço de pobre. Nada, dona Sinhá, só fiquei porque não sou homem de cerimônia. Pobre não repara. O mestre José Amaro, arrastando a perna torta, foi-se chegando para a mesa posta. Uma pobre mesa de pinho sem toalha. E comeram o feijão com a carne de Ceará e toicinho torrado. Para o canto estava a filha Marta, de olhos para o chão, com medo. Não deu uma palavra, só falava o mestre. Sou pobre, seu Laurentino, mas não faço vergonha aos pobres. Está aí minha mulher para dizer. Aqui nesta minha porta tem parado gente rica, gente lorde para me convidar para isto e aquilo. Não quero nada, vivo de cheirar sola. Nasci nisto e morro nisso. Tenho esta filha que não é um aleijão. Zeca tem cada uma, deixa a menina. O que é que estou dizendo demais? Tenho esta filha e não vivo oferecendo a ninguém. A moça baixou mais a cabeça. Era pálida, com os seus 30 anos, de pele escura, com os cabelos arregaçados para trás. O mestre José Amaro olhou firme para ela e continuou: Não se casa porque não quer, é de calibre como a mãe. Cala a boca, Zeca, a gente não está aqui para ouvir besteira. Eu não digo besteira, mulher. Se não quiser me ouvir, que se retire. Estou falando a verdade. É só isto que me acontece, ouvir mulher fazer má criação. Aí o mestre José Amaro levantou a voz: Nesta casa mando eu. Quem bate sola o dia inteiro? Quem está amarelo de cheirar sola? De amansar couro cru? Falo o que quero, seu Laurentino. Isto aqui não é casa de Vitorino Paparrabo. Isto é casa de homem. As mulheres foram se levantando da mesa.
E o mestre saiu da sala, havia um pé de bogari cheirando na biqueira. A sombra da pitombeira crescia mais ainda sobre a casa. O mestre José Amaro olhou para a estrada, para os fins da várzea muito verde. É o que lhe digo, seu Laurentino, você mora na vila, soube valorizar o seu ofício. A minha desgraça foi esta história de bagaceiro. É verdade que senhor de engenho nunca me botou canga. Vivo nesta casa como se fosse dono. Ninguém dá valor a oficial de beira de estrada. Se estivesse em Itabaiana, estava rico. Não é lastimar, não. Ninguém manda no mestre José Amaro. Aqui moro para mais de 30 anos. Vim para aqui com o meu pai, que chegou corrido de Goiânia. Coisa de um crime que ele nunca me contou. O velho não contava nada. Foi coisa de morte, esteve no júri. Era mestre de verdade. Só queria que o senhor visse como aquele homem trabalhava na sola. Uma peça dele foi dada pelo barão de Goiânia ao imperador. Foi para trás. Veio cair nesta desgraça. É a vida, seu Laurentino. O mestre José Amaro não é homem para se queixar, estou somente contando. Aguento no duro. Mestre Zé, me desculpe, mas tenho que ir andando. É cedo, homem, deixa o sol quebrar. Pela estrada passou o matuto com uma carga de farinha. O cavalo levantava lama no chão ensopado. É o Chico Cabeça. Homem de bem, já teve até recurso. Depois que uma filha morreu das bexigas, deu para trás. Quinca Napoleão tomou um sítio que ele tinha no Riachão e o pobre vive hoje do serviço de carga. Deu a macaca nele. Se fosse comigo, Quinca Napoleão não cantava de galo. Ia com a faca no bucho dele. Ah, lá isto ia. Então, seu Laurentino, um homem tem a sua terra, suou em cima dela, gosta da bicha de verdade. E vem um sujeito ganancioso, como Quinca Napoleão, e toma. Comigo era na faca. É por isto que eu não quero nada. Lá para dentro ouvia-se um gemer de voz, um cantar de ladainha. O mestre Zé Amaro parou um instante como se prestasse atenção à cantiga. Para com isto, menina, para com isso. Não quero ouvir latomia da igreja na minha casa. Deixa a menina Zeca, vai bater sola. É o que sabe dizer esta vaca velha. E levantando a voz num grito. Para isso, não quero ouvir latomia da igreja, na minha casa manda o galo. Fez-se um grande silêncio. Parou tudo lá para dentro. Apenas um choro baixo se ouvia chegando surdo dos fundos da casa. Vai ser assim o dia inteiro. Vai ser esse choro, essa peitica até anoitecer. Seu Laurentino, o senhor tem filha? Pois é isto que o senhor vê. Não pode um pai fazer nada que não venha a mãe tomando as dores. Sentado no seu tamborete, o velho José Amaro parou de falar. Ali estavam os seus instrumentos de trabalho. Pegou no pedaço de sola e foi alisando, dobrando-a com os dedos grossos.
A cantoria dos pássaros aumentara com o silêncio. Os olhos do velho amarelos, como que se nevoaram de lágrima que não chegara a rolar. Havia uma mágoa profunda nele. Pegou do martelo e com uma força de raiva malhou a sola molhada. O batuque espantou as rolinhas que beiravam o terreiro da tenda. Pela estrada passava um comboio de aguardente. O matuto-chefe parou para conversar. Deus guarde a vossa senhoria, mestre José Amaro. Estamos na demanda do sertão. E sucede que se partiu uma cilha do meu animal. O mestre pode me dar uma ajuda? O mestre José Amaro olhou para o homem como se o quisesse identificar. Depois foi-lhe dizendo: você não é o Alípio no Ingá? Sim, senhor mestre José Amaro. O senhor sabe, me sucedeu aquela desgraça. Tive que me mudar com o meu povo, felizmente, com a proteção de Deus e do capitão Quinquim me livrei. O mestre José Amaro tomou a cilha partida, fez a emenda e o homem quis puxar dinheiro para lhe pagar. Não é nada, seu Alípio, não é nada. E quando o comboio se sumiu no fim da estrada, o mestre falou: bicho homem este Alípio. Avalie que quase menino se espalhou na feira do Ingá, que foi aquela desgraça. Gosto de homem assim. Ele fora com o pai vender milho verde na vila. E o cabo do destacamento achou de desfazer do velho. Foi aquela desgraça. Alípio se fez na faca e espalhou a feira. O cabo ficou para um canto de bofe de fora. E um soldado que se metera à besta não ficou para contar a história. Foi no júri e encontrou o homem para livrar ele. Se fosse aqui do Santa Fé, morria de podre na cadeia. Nem é bom falar. O pintor Laurentino levantou-se para sair. Bem, mestres, muito obrigado, mas o sol está caindo. Já quer ir mesmo, homem? Aqui a casa é sua, passando pela estrada, pare aqui. Sim, seu Laurentino já se vai. Apareceu a velha na porta. Desculpe por tudo, seu Laurentino, mas o Zeca é impossível, vá com Deus. O bater do martelo do mestre José Amaro cobria os rumores do dia que cantava nos passarinhos, que bulia nas árvores açoitadas pelo vento. Uma vaca mugia por longe. O martelo do mestre era forte e mais alto que tudo. O pintor Laurentino foi saindo e o mestre, de cabeça baixa, ficara no ofício. Ouviu o gemer da filha, batia com mais força na sola. Aquele Laurentino sairia falando da casa dele. Tinha aquela filha triste, aquela sinhá de língua solta. Ele queria mandar em tudo como mandava no couro que trabalhava. Queria bater em tudo como batia naquela sola. A filha continuava chorando, como se fosse uma menina. O que era que tinha aquela moça de 30 anos? Por que chorava sem que lhe batesse? Bem que podia ter tido um filho, um rapaz como aquele ali, que fosse homem macho, de sangue quente e de força no braço. Um filho do mestre José Amaro que não lhe desse o desgosto daquela filha. Por que chorava daquele jeito? Sempre chorava assim, sem que lhe batessem. Bastava uma palavra, bastava um carão,
para que aquela menina ficasse assim. Um bode parou bem junto do mestre. O animal era manso. O mestre levantou-se, sacudiu milho no chão para a cria comer. Depois voltou para o seu tamborete e começou o serviço outra vez.